Agora, claro, seguindo para as notícias, Tarcísio de Freitas disse que o presidente Lula não fechou as portas sobre a privatização do Porto de Santos, que foi apresentada durante a gestão atual do governador de São Paulo, quando era ministro da Infraestrutura de Bolsonaro. Tarcísio disse, abre aspas, ele não descartou, pelo contrário, abriu o diálogo, fecha aspas. Foi o que relatou o governador paulista ao broadcast após reunião com o chefe do executivo. Tarcísio reconheceu que a privatização é um tema sensível para o presidente, mas, segundo ele, Lula disse não estar preso a dogmas. Esse é o pronunciamento oficial do atual governador de São Paulo sobre a privatização.